Olá, galerinha do YouTube, sejam bem-vindos de volta ao canal Bruna News e trago para vocês hoje uma discussão que teve na madrugada desta quarta-feira depois do jogo da discórdia. Domitila Barros confessa que tem até dificuldade de fazer contato visual com Tina. A modelo reage ao comentário da sister, veja só. Você verbalizou que conseguiu olhar na cara de todo mundo e não conseguiu me olhar. Me machuca, não sou interessante, vou respeitar o meu tempo. Responde. Logo depois dispara. Você está no meu radar, independente de momento estar na dupla. Domitila Barros escuta em silêncio o comentário dela. E Msigme depois afirma sobre toda a situação. Esta questão da dupla é uma chave de toda essa confusão também. A gente vai ter diferenças. Mais cedo, Domitila Barros também voltou ao lado de César, em Tina e Msigme como dupla com menos afinidade. É, galera, o BBB mal começou e já tá dando treta atrás de treta. O que, vocês acharam dessa pequena discussão entre Tina e Domitila Barros? Deixe aqui nos comentários a sua opinião, que é muito importante para o crescimento do canal. Logo voltaremos com mais algumas informações. Se você não é inscrito, se inscreva e deixe seu like. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até mais, tchau, tchau!